Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu decidi mostrar para vocês um pouquinho de como funciona o VSDC Free Video Converter. Ele é um programa que ele é uma extensão, na verdade, né? Dentro do VSDC Free Video Editor e funciona muito bem. E nesse caso aqui, quando você entra no site da empresa, você tem esse site, esse programa para poder baixar. Eu vou abrir ele aqui para você dar uma olhadinha e ver como é que ele é simples. Pode ver que a versão é de 2016 e não tem atualização, né? Então ele já tem tudo o que você precisa. Aqui ó, clicando nesse botão aqui, vamos lá, Files primeiro. Aqui você pode abrir arquivos, né? Você pode escolher aqui os arquivos que ele reconhece, AVI, DVD, MPEG, VOD, tal, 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 tal. Aqui você pode adicionar arquivos, né? Quando adicionar arquivo aqui também, clicando, você pode ver a extensão de arquivos que ele reconhece. Aqui você pode adicionar uma pasta, qualquer pasta, por exemplo. Vamos supor que você queira pegar a pasta Downloads. Ou vídeos, qualquer uma coisa. Quando você, por exemplo, vídeos Lili, dou OK aqui, ó, aí o que vai acontecer? Ele vai puxar a pasta e jogar para cá. Ó, tá vendo? Então o que tinha dentro daquela pasta já puxou para cá, para que eu possa fazer a conversão. Se eu quiser tirar, eu venho aqui e removo, né? Remover tudo aqui. Correto? E aqui você posso adicionar um DVD. Né, um drive não localizado, ou procurar um DVD no HD, certo? Se tiver um DVD em arquivos VOB, você pode puxar para cá. Enfim, essa é a primeira parte, né? Eu estou com a tela dividida, por isso que ele está mais achatadinho. Agora aqui você tem, ó, devices. Nisso aqui você tem para quais formatos que ele aceita, ó. Para PC, para DVD, para iPod, móvel, PlayStation, né? Xbox, BlackBerry, que são todos os aplicativos que ele reconhece. Então vocês têm aqui, ó, em formatos você tem aqui, ó, clicando nesse botão, aliás, nesse aqui, ele passa, nesse aqui você expande, ó. Então você já pode colocar para PC, para DVD. Quando muda aqui automaticamente muda. Clica de novo, aliás, clica aqui, iPod, clica aqui, então ele já vai mudando para lá. Eu, quando eu trabalho, no caso para o YouTube, para qualquer outra, eu quero enviar para MP4, eu coloco aqui, ó. Quer ver? Vamos ver PC. Aí aqui você pode vir para arquivo MOV, né? Que no caso o arquivo MOV, quando você clica aqui, ele já mostra o H264, que é o codec do MP4, certo? Então, nele eu coloco para MOV. Quando eu estou usando algum outro programa, o QuickTime aparece com o MP4, direto, a extensão MP4, que já aparece arquivo VOB, né? Ou MOV. Então vai depender do tipo de conversão que você quer fazer, ó. Quando você coloca um arquivo aqui, quer ver? Vou puxar qualquer arquivo. Por exemplo, vou adicionar aqui na pasta Downloads, na minha pasta YouTube. Eu tenho gatinhos, são os gatinhos aqui de casa. Se eu clicar aqui, ó, ele vai aparecer aqui, invertido, lógico. Eu posso mudar isso aqui também, mas eu não lembro se eu posso virar isso aqui. Deixa eu ver aqui. Não, não posso não. Tem o crop. Tem uma opção nele aqui. Eu não sei se é. Deixa eu ver se é aqui. Peraí. Botão direito. Ó, edit vídeo. Mas eu acho que ele vai puxar lá pro VSDC. Não, não é isso não. Deixa eu clicar para ver. Sou teimoso. Ah, aqui ó. Já apareceu o editor do VSDC também. Mas aqui eu acho que ele não tem opção de virar. Deixa eu dar dois cliques aqui. Ó, ele joga para cá. Ó. Se tivesse a opção de inverter, mas não tem, né? Não tem não. Vou fechar aqui. Enfim, vai depender do que você quer fazer aí, né? Aí você tem aqui. Clicando nessa setinha você tem todo o codec do vídeo original, 1280x720, 30 pixels, 30 frames por segundo, né? O bitrate está em 10.096. Esse vídeo aqui, que é um vídeo que eu gravei com o meu celular, né? Então, basicamente ele mostra tudo para você. Aqui em saída você pode escolher o arquivo MOV, tá vendo que ele está selecionado aqui em cima? Lembra que está em MOV? Então a saída dele já mostra aqui, ó. Change name. Eu posso mudar o nome que eu vou exportar. Aqui embaixo, as configurações presetadas, no caso para o MOV, então já está aqui, ó, DVD Quality. Se eu clicar aqui, ó,
Ele me dá todas essas opções que eu posso customizar aqui, ó. Por exemplo, Edit Profile. Se eu clicar aqui, ele abre essas opções. Eu posso colocar a resolução original, posso escolher outra resolução, o aspect ratio da imagem, posso corrigir ou não, horizontal, vertical, o frame rate, que no caso está 30, posso mudar para o que eu quiser, eu faço o que eu quiser. Frequência do áudio, o codec do áudio está aqui, aqui o bitrate do áudio. Geralmente eu boto 128 ou 192, né? Quando um vídeo é pequeno, para não ficar muito grande. Então não tem necessidade de ficar colocando codec alto demais. Terminou, você aplica. Apply Profile, clica aqui, então ele já vai, você fecha e já muda aqui, ó. Tá vendo? 1280x720 pixels, 30 frames por segundo, e os codecs aqui, né? Aí já vai mostrando tudo para você. Aí depois você só tem que pegar e clicar em Converter, certo? Vem aqui, ó. Eu pego, por exemplo, esse arquivo aqui do gatinho. Posso, vamos supor que eu vou mudar o nome. Eu clico aqui, aí eu vou colocar dentro da pasta Download, eu vou colocar gatinhos, né? Vamos escrever de novo. Gatinhos. Peço para salvar. Certo? Ó, aqui não tem como mexer. Aí eu venho aqui em Converter. Automaticamente já vai mudando de MP4. Tá vendo? Bem rapidinho até. Dependendo da sua máquina, né? Ele já vai mudando aqui. Jogando dentro dessa pasta Downloads que eu tinha escolhido. É YouTube. Tá vendo? Downloads, YouTube, gatinhos, pasta gatinhos, gatinhos, jogando dentro da pasta mesmo, né? Aí quando termina, ó, aqui embaixo, tá vendo? Deixa eu ver se dá pra mostrar, ó. Ó, conversão em progresso, então ele vai mostrando quantos frames por segundo a máquina está trabalhando nesse caso aqui, né? Aqui a porcentagem, ó, 37%, 38%, até chegar a 100%, então ele já mostra tanto aqui embaixo quanto aqui em cima. Aqui já tá 42%, deve ser um. Olha lá, 44, 45, então vai mostrando aqui, tá vendo? Aqui quanto tempo falta para poder finalizar, você tem aqui, ó, 48, 47, tantos segundos, ele vai fazendo o cálculo. Lógico que o Windows, o cálculo não é tão preciso assim, mas funciona. Aqui eu tenho o preview, se eu desabilitar aqui, tá vendo aqui, ó, se eu desabilitar o preview, ó, desabilitei. Aí automaticamente ele para de acompanhar e o processamento fica mais rápido, tá vendo aqui, ó. Porque ele não vai estar separando os frames para eles aparecerem aqui. Se eu habilitar o preview de novo, vai acompanhando. Aparentemente parece até que está terminando, mas geralmente ele reduz um pouco o desempenho porque ele tem que atualizar também esse frame. Então, cada vez que atualiza o frame, ele consome mais memória, mais processamento, aquela coisa toda. Geralmente mais memória mesmo, né? E aí depois você chega aqui, ó, 96%, 2 segundos, 0 segundo. Quando finaliza, ele dá essa mensagem que vai aparecer aqui agora. Quer ver? Olha lá, conversão está completa. Dou OK. E agora eu posso conferir aqui embaixo. Ó, vou minimizar aqui. Ó. Deixa eu ver se está aqui. Dentro da pasta aqui, ó, o arquivo original. E aqui o arquivo gatinhos. Deixa eu ver se tem como mudar aqui. Exibir status. Acho que é aqui. Aqui eu estou com outro Windows. Exibir. Cadê, cadê? Tá mostrando, ó, original, é melhor ir por aqui assim. Clica aqui, propriedades. Aí você já tem, ó, arquivo MP4. Viu? Em detalhes eu tenho 1280x720 pixels, 30 quadros por segundo, bababá, bababá, e por aí vai. Agora o arquivo convertido, que é esse aqui, gatinhos, você já tem, ó, detalhes aqui, ó. A primeira geral aqui, arquivo MOV, já mudou para o arquivo QuickTime, e ele está em 1280x720. O frame rate eu não tinha selecionado, então acabou ficando baixo, mas manteve o FPS, 30 quadros por segundo. O áudio que eu mexi, quando vocês viram aqui, ele está alto, 48 Hz e tal. Então, se eu vier aqui e der dois cliques, ele vai aparecer exatamente com aquela configuração, né? Play. Viu? Como eu não virei, os gatinhos estão aí comendo. E aqui o arquivo original, ó. Aqui o arquivo original. Pode ver que não perdeu tanto assim. Perdeu um pouquinho por causa da compressão do vídeo. Mas tá vendo aqui, ó, no pause, um pouquinho desfocado.
Isso aqui é um. Na verdade, eu gravei isso aqui através do WhatsApp. E depois eu mandei para minha esposa. Deixa eu ver aqui. Aqui tem que cair um pouquinho por causa da compressão. Tá? De 10 mil caiu para 6. Aqui, ó. Ficou bem serrilhado, ó. Quer ver? Você pode ver que a qualidade cai aqui, ó. Ele está quadriculado. Esses pixels aqui é porque a compressão de 10 mil caiu para 600. Então, é óbvio que vai ficar ruim. Mas, enfim. Na hora de configurar o programa, basta eu selecionar aqui, que eu não fiz, né? Tá vendo aqui, ó? Edit Profile, o bitrate aqui estava em 700, não é? E aí, o original já não estava nesse formato, já estava em 10.000, por exemplo. E eu deixei com essa configuração, então por isso que caiu a qualidade aqui, ó. DVD Quality 700 kbps, já está aqui em cima, tá vendo? Eu poderia ter escolhido qualquer outra resolução, mas eu deixei o padrão. Olha aqui, ó, High Quest Quality, qualidade melhor, ó, 1200 kbps. Se eu quisesse uma qualidade igual à original, eu teria que vir aqui e colocar, ó, 10.000 e aplicar isso aqui. Então, consequentemente, ele já mudaria aqui, ó. Aqui está 4.000, né? A saída, não sei por que está 4.000. Deixa eu ver aqui, ó. E aqui ele já tem uma opção, ó. Ele mostra, ó, 10.096 kbps, no caso o arquivo original. Aí, na hora de converter, ele já muda isso aí. Então, basicamente, é assim que funciona. Agora aqui, qualquer um dessas opções que eu clicar aqui, ele vai mudar, alterar tudo do lado, né? Por exemplo, PSP. Ele só dá esse formato aqui. PS, né? Já muda aqui. Vai para DVD. Se eu clicar agora em Xbox, ele já muda aqui de novo. Ó, ele já exporta para WMV, AVI, blá, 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 blá. Enfim, você vai ter que futucar aí para poder escolher qual o melhor, no caso, para você trabalhar com o VSDC Free Video Converter. Enfim, agora que nós temos o editor, saindo dessa parte, nós temos o editor, que você já viu, que é o mesmo do VSDC, dou dois cliques aqui. Ó. Então você pode marcar, cortar. Então, para quem está acostumado com o VSDC Free Video Editor, já sabe como é que esse editor funciona. Ele basicamente faz um corte, começo, final de vídeo, e você vai aplicando e depois ele já muda ele para você. Certo? Isso é outra aula. O editor já cliquei. O conversor é exatamente o que ele faz, o que está fazendo aqui, né? Ó, conversão. É a opção de tanto faz se você clicar em Converter File aqui ou você clicar aqui em Conversion. Ele vai habilitar exatamente o progresso, aquela tela. Disk Burn, ele dá a opção de você poder gravar um disco, né? No caso, um DVD, ou você pode gravar também. Aqui no DVD ele dá a opção, ou você pode gravar um disco de áudio também. Ele tem essa opção, ó. Data Disk ou DVD Burning, né? Tipo de dados. E aí você tem as opções de adicionar aqui, ó. Abrir arquivos, adicionar arquivos. Você pode ver que aqui, ó, lembra que eu falei lá atrás? Não é aqui não. Enfim, só futucando. Adicionar pastas e por aí vai. Criar novo disco, você clica o botão direito e dessas opções aqui de você renomear, fazer o que você quiser fazer. E o help, você vai geralmente, acho que ele vai lá no site, você pode fazer uma doação, clicando aqui, ele é 100% gratuito mesmo, né? A última versão foi 2017, acho que não tem mais atualização. E aí você consegue trabalhar com ele para converter seus arquivos de vídeo, para rede social, para trabalho de escola, trabalho pessoal, para internet, por aí vai. Não tem limite. Importante que você tenha um programa que te permite fazer isso, trabalhar sem ter que ficar se preocupando em procurar conversores mais complexos, né? Não tem necessidade. Então aí você tem isso aqui, ó, tá vendo? Tá vendo? Quando você entra no site do VSDC, você tem aqui, ó, produtos, clica aqui, aí ele já tem, ó, editor de vídeo Pro, editor de vídeo Free, Screen Record, Video Converter, que é esse, Audio Converter e Audio Grabber, você grava um CD. Você vem aqui em Video Converter. Aí ele já vai te dar a opção de fazer o download do programa, que está dentro do VSDC, do programa de edição de vídeo. Mas eles decidiram desmembrar isso e fazer um programa 100% free, tá vendo? Ó, baixar Free Video Converter. Ó,
Conversor de vídeo para download gratuito já está disponível. Você pode usar o programa absolutamente de graça. Ou seja, para qualquer trabalho comercial, pessoal, escolar, não tem limite. Você pode usar ele à vontade, tá bom? Então aqui você vem aqui, ó. O programa já está aqui. E aqui embaixo, baixar o vídeo converter. Clicou, ele vai para o seu computador e aí você consegue trabalhar, tá bom? Então, essa é a dica de hoje, espero que você tenha gostado e te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!